Olha só essa situação, hein? O cara com a troller encheu de água aí, hein? Não teve o que fazer. O cara tá aí tranquilão, tentando consolar o motorista, né? Não tem o que fazer, né? É verdade, agora tá submersa, hein? Aí é uma situação complicada, hein? O que é que você faria, hein? Deixa aqui o teu comentário e se inscreve no canal.